Israel, que se nasce com o sono dentro do nosso país. Mais uma vez, hein, galera? Vamos lembrar do nosso Rio Grande do Sul. Como sempre, o fim da Copa foi o estado, galera. Esse país corrupto. Só um minutinho que tá passando aqui para nós botar pro outro telefone, tem mais som aí. Galera, pedindo mais uma vez aí, ó. Todo fez um cu de ataque pro senhor escravo. Vamos ser patriotas, pensar nessas crianças de hoje, no futuro deles da manhã. É por isso que a gente tá aqui, galera. Só por isso que a gente tá aqui dando a cara a tapa, querendo fazer alguma coisa melhor do futuro da nação inteira. Vamos ser patriotas. Digno para criar nossos filhos, nossos sobrinhos, netos, vamos lá, galera, olha a vela. Pessoal, vamos lá, gente, vamos à luta, vamos reagir, vamos levantar esse país, gente. Vamos juntos, vamos saber, vamos fazer um grande movimento aí. Chega de Santa Recorda, Valeira, aí companheiro, chega de encostos abusivos. Esse é o país, barbaridade que está acontecendo lá em Brasília. É a união de todos que faz a força, pessoal. Não adianta ficarmos em casa pensando aí, assim, alguém vai suprir a minha falta. E manipulado por uma emissora cortada pela política brasileira corrupta que está ganhando no último ano 467 bilhões brasileiros, que todo mundo para escutar e ver uma notícia que é totalmente falsa. Eu não sei, vocês que eles adoram, eles querem ficar mamando na teta, essa cacerada desse governo. Estão assinando acordos aí com as classes dos caminhoneiros em cima de dinheiro, em cima de mala de dinheiro, gente. Esse é o Brasil que eu não quero, gente. E para isso, gente, vamos juntos, vamos ali na Força Armada, vamos no nosso exército, vamos cantar o hino nacional, vamos abraçar o exército, gente. Esse me ajuda, é a única ajuda que pode me salvar dessa terra de ladrão. Vamos, gente. Combustível, tem muita gente a frente para cantando. Então vamos direto ao quartel aí. Vamos ajudar, pessoal, é o sacrifício de todos, porém por ninguém, que será o melhor daqui para frente, afinal ninguém mais da conta. Isso aí, essa frase que eu falei, está no nosso livro da Índia, né? Não é um dia, né?
redes sociais, Facebook, YouTube, todas as redes sociais passam reportagens realistas de pessoas que estão em outras cidades, em outros estados, mostrando ao vivo o que é. Lá em cima, na próxima esquina, temos uma bandeira do Brasil. Tá ruim que a gente desgraça. Tá na hora de a gente fazer uma coisa para pensar o futuro. O futuro que a gente possa ter certeza que vai ser bom. Mas eu vou gritar menos a mais, galera. É a hora agora. Canta mais. Todo brasileiro está pedindo socorro, gente.